Amigos da TVR, que alegria estarmos juntos no ar, programa em pauta. O programa de hoje super divertido, você vai gostar, tenho certeza. Sabe por quê? Recebo aqui Alex Ruivão e Lilian Galvão, que vão falar do programa Entre Nós e muitas histórias que rolam pra caramba. Você vai acompanhar. E depois, a história de uma rádio que faz sucesso, Rádio Fritura. Recebo aqui Doug Zuin, que conta isso e muito mais no programa Em Pauta, que está no ar. Não saia daí, o programa começa agora. Esse ritmo gostoso da Mad Dog Blues no ar, programa Em Pauta. Um abraço carinhoso a você que nos acompanha, canal 23 Sorocaba Votorantim, canal 26 Itapetininga, Itu, Tietê, Salto, Porto Feliz, Monte Mor, Rafar, Elias Falso e Capivari. Um grande abraço e a todos que nos acompanham pela grande rede, pela internet, programa Em Pauta no ar. E olha só, recebo hoje aqui uma dupla que está fazendo maior sucesso, já são sucesso, e agora no Entre Nós recebo Lilian Galvão e Alex Ruivo. Sejam bem-vindos. Obrigada, meu amor. Que honra. Por isso que eu gosto. Eu sentei perto para facilitar. Tá aqui. Pena que não foi um funk, né? Um pagodão, né? Que cabe mais com... pra Lilian, né? Pois é. Esse blues aí é mais pra nós, viu, Júnior? Exatamente. É? Gente, assumo, adoro um funk, um pagodão. Uma coisa assim, mas... Entre nós? É, entre nós. Uma, né? uma coisa mais entre nós. Vou dar um charuto e uma pinga pra você, pra você adoro, dar um espaço. Adoro. Desse jeito que vocês estão conduzindo o programa. Puxa vida. Eu tento dar elegância, mas não tem jeito, viu? Não, e na realidade eu estou tentando trazer a sandália das da humildade pra ele. É, porque né? o Alex é um patamar assim, referência da nossa televisão sorocabana de alto nível. Nada. E a Lilian hoje veio trazer assim esse jeito mais... despojado, digamos. Popular assim. De ser. Mais popular de ser. É uma delícia. Com é a uma minha delícia. Essência. Eu quero saber da dupla aqui, do Alex e da Lilian, essa química. Foi a surpresa quando a Carol convidou vocês para essa nova temporada do Entre Nós? Sim, foi uma. Bom, para mim, pelo menos, né, Alex? Foi, porque ela falou assim: ó, tem uma menina, você tem que conhecer, é uma louca. E ela é super despojada, desenvolta, e você vai gostar muito. Falei: manda o vídeo para eu ver. Daí mandou, falei, nossa, a menina tem jeito pro negócio, né? Será que você parece aquela apresentadora barraqueira do SBT lá da tarde, como é o nome dela? A Márcia. A Márcia? É a Márcia não? Márcia. Márcia? A Márcia não existe mais. Não existe mais? Existe. Existe aonde? Qual que é que você tá falando? Fonseca não? Qual que você parece? A Fonseca da Gazeta? Não sei. Você parece com alguém lá. Pronto. Ah, importante aparecer com alguém, né, gente? E olha, conta pra gente, essa química rolou desde o começo? Quando a Carol convidou, foi essa surpresa, assim? Foi paixão, né? Tanto que acabou o programa, graças a gente acabou saindo depois, né? Foi ótimo. Mas pode falar assim? Pode, não tem problema. Olha, amor, na realidade foi só um chazinho que eu levei ele pra tomar, era gripe, chazinho tá? À noite, né? Tá bom. Conta pra outra. Não, mas rolou assim, rolou uma química boa, ela tem desenvoltura. Eu acho assim, o programa, quando você faz um programa tipo Entre Nós, aquilo que nós estávamos conversando com a Giatti, precisa deixar a vaidade de lado, porque o apresentador de televisão sabe como é que é, né? É igual jogador de futebol, ele quer pegar a bola e petecar. Fazer o gol, ser o dono do gol. E aqui você tem que dividir o tempo. Então eu não fico muito preocupado se ela vai falar mais, vai falar primeiro, vai falar depois, entendeu? Acho que tem que deixar essa vaidade de lado. Tá rendendo a coisa, vai pra essa linha. Fala quem tiver que falar. Porque o programa
é dinâmico, né? É dinâmico. O programa é dinâmico, entrevistas, tira o foco jornalístico, tira o foco jornalístico. Precisamos disso, na realidade, né? É um programa de entretenimento. Uma coisa mais descontraída, né? A ideia é essa. E Lilian, você é de Votorantim? Sim, eu sou de Votorantim. Sempre teve, assim, uma vida muito engajada no social. Sim. Tem sua vida profissional, que é uma super ativa. Sim. Como é que você está com tudo isso aí, menina? Conta pra gente. É, na realidade, a vitamina C, quais são as outras vitaminas? A vitamina, uma cachaçinha. Você deve tomar, tem uma cara que gosta de uma cachaçinha, né, Lilian? Olha, eu gosto, tá? Por isso que eu trabalho muito, pra poder manter a minha cachaçinha, viu? Não, mas você tá linda. Ela veio na rua agora, só dava ela aí na rua, viu? É, tô vendo. Não, é verdade, sim, Júnior. Ô, Júnior, hoje, sabe que o Júnior contou um negócio pra mim, né? Não quero saber, não. Não, ele vai passar nervoso hoje. Ai, escuta aqui que eu tô falando, menino. Ai, que medo, meu Deus. Vai passar nervoso que a mulher foi assistir os 50 tons de preto, é isso? 50 tons de cinza, tons mais escuro. Escuro. E diz que a mulher falou assim, prepare. O que será que vai rolar hoje? Nossa, que belezinha, Júnior. Coitado da Vera. Que belezinha, Vera. Mas puxa, é sempre bom ter. Enfim. E realmente, Júnior, eu trabalho bastante. Eu sou movida a trabalho. Tá? Mas muito a trabalho social também. Ah, eu gosto demais, não trabalho adianta. Trabalho social é o seguinte, ninguém inventa, é realização. É realização, exatamente. Você, aquilo tá lá no coração. É gratificante demais, meu Deus, é muito gratificante. É, ajudar as pessoas é um dom mesmo. E, inclusive, eu gostaria até de, ao vivo, parabenizar, meu amigo, fiquei muito feliz hoje de também ter conhecido o seu lado humano, porque eu vi, gente, hoje o Alex tendo um ato social. Júnior, eu fiquei encantada. Parabéns. Meu. É para nós, porque acho que tem que ajudar. Se a gente tem contato, tem que ajudar, né, Júnior? Verdade. Eu acho que a soma e a oportunidade que, vamos lá, sim, Deus nos deu, sim, favorece, às vezes, auxiliar as pessoas, sim, a conquistar. E eu sempre digo... Compartilhamento, né? Qual é o modo, sim, que você gosta de ser tratado, de tratar as pessoas? Do pronto, modo que eu gosto de ser tratado. Exato. Então, tratar bem todo mundo. Sim. Alex, desde 1990, você já atuando na comunicação sorocabana, começou na rádio. Comecei na rádio, contei aquela historinha rápida, que aquele dia vocês me deram um programa muito curto, né? Que foi um protesto. Viu, Carol? Você larga a mão de ser miserável e abre espaço pra nós aqui, porque o negócio aqui tem muito pra falar. Pois é, diretora. Imagina, eu juntava os dois minutos, ainda. 15 minutos, ah, não pagou nem o Uber. Não, nem o Uber não deu pra pagar, não. Não deu pra pagar o Uber. Não, não compensa. Cachê é bom. E sim, foi na rádio Ativa aqui de Sorocaba, uma rádio que tinha uma audiência gigantesca. Trabalhei lá, trabalhei na Rádio Cacique de Sorocaba no começo, na Rádio Cacique, depois Rádio Ativa. Da Rádio Ativa eu fui para uma rádio que o Teodorinho tinha aqui, que era 102 FM, que depois virou Transamérica. Aí eu virei coordenador comercial da Transamérica com 20 anos de idade. Aí nossa, ainda a fazer lembra, promoção. Olha que belezinha, com 20 anos ainda lembra. Que bonitinho. E aí eu... Você é ridícula. E aí, gente, qual educação a gente tá falando? E aí, olha o homem fino desse aí, ele fala baixo, eu tenho um oratório. Não, gente, tipo assim. Se comporta perto do monte. Ah, e aí, desculpa. Deixa eu terminar meu raciocínio, meu Deus do céu. Como diz o caipira, Jesus de Iguape. Lembra de Jesus de Iguape? Bom Jesus de Iguape. Bom Jesus de Iguape. E aí, fui pro rádio, trabalhei no rádio, trabalhei na Transamérica, fui gerente da Antena 1. Eu ajudei a implantar a Antena 1 em Sorocaba, antes do Zé Abrão, que é dono hoje. Eu já ajudei a implantar a rádio. Naquela época a gente colocava a faixa na rua. A Transamérica, quando lançou aqui, nossa, a gente colocava a faixa. Trouxemos o capital inicial, olha, o show do Criativo. Eu fui buscar o Dinho em São Paulo de ônibus, o Dinho e da Cabana, que quando o capital fazia o sucesso, sim, mesmo, né? Em 1990. O que pra mim é sucesso. Inauguramos, mesmo, até hoje. E aí depois fizemos a Rádio Antena 1, implantei. Aí fui embora para São Paulo. Aí comecei a implantar emissoras no Brasil inteiro de rádio. Que começou a surgir o satélite, lembra? Uhum. Satélite, bombom. Os caras de rádio mandavam todo mundo embora. Isso. Né? Para economizar e gerava o enlatado que falava, né? Já tinha, antes era, eles mandavam a fita. Aí subiu o satélite, então o sinal vinha para a emissora local. Então ajudou muito a levar as bandeiras para o Brasil. Aí depois disso, fiquei na rádio muito tempo, aí montei um monte de negócio. Vixe, aí tem história pra caramba, não e vou hoje contar. Você, exatamente, além só pra pegar esse lado dos apresentadores que nós temos, uma da área social, outro que já vem da comunicação sorocabana, hoje tá aqui no Entre Nós, Record, na Record Alta, também, Entre Nós, tem o Programa Revista. Alta. O Programa Alta tá em mais de 40 emissoras. Que é sucesso. Ele é em um monte de lugar. E agora. E está aqui na TVR. Estar aqui nessa família, você falou duas vezes aqui do nosso final de ano, que foi realmente algo de confraternização bonito. Lilian também fazendo parte, sim, desse time. Aqui é muito gostoso. Que é muito legal, até porque existe uma sinergia entre as pessoas, sim, e também um comprometimento dos donos em fazer a coisa acontecer. Porque sabe que não é fácil, eles são heróicos, né, em manter um canal aqui, tendo em vista que nós tivemos mais dois canais na cidade e fechou. Fechou. Né? Fechou por quê? Porque, e não porque as pessoas não tenham competência para isso, mas é o foco das pessoas nisso.
É diferente. Então, quando você tem um outro negócio e tem uma coisa que não está muito legal, você meio que tudo bem. Aqui tem amor no negócio, né? É, e ela sabe fazer televisão. Falar em amor, dentro do programa Entre Nós, também tem uma pessoa muito querida, especial e maravilhosa, que faz os quitutes. Manda um abraço para a Kátia Baiana. A Kátia Baiana, nossa. Tá difícil para a gente, né? A sorte, sabe qual é, Júlia? Que a gente consegue, né, no nosso programa, dar uma fugidinha lá, correr, né, despistar o entrevistado para a gente não ter que, né? É, ela gosta de mandar o entrevistado. Eu não tenho. É, não. Você quer repartir. É light, né? Não é light, tem que oferecer para as pessoas comerem também, mas tudo não, bem. Não, os temperos e comidas de Kátia Baiana. O negócio é colocar puro. Você na rua, no Entre Nós, pra você descer o barraco aí. Pra na não rua. Ter que dividir com você o prato de Kátia Baiana. E eu já vi até a Camila Giatti aqui também, né, no programa. Sim, é, sim. A Camila. A Camila, ela tá maravilhosa. Tá, uma gracinha, uma ruiva bonita, né? É, Alex, eu agora vou apelar pro lado da Lilian para que ela convide o telespectador do programa Em Pauta a acompanhar todas as quintas-feiras, às 22h30. O inédito. Então, Lilian, convida as pessoas aí a assistir o programa que vocês fazem com tanto amor, desenvoltura, carinho. E o fato de brincar é sinal de respeito com o telespectador. E na realidade, Júnior, eu costumo dizer o seguinte... É, o nosso intuito é fazer, eu acredito, né, Alex? Já conversamos bastante sobre isso. Se você começar a rir de novo, melhor que o Verônica. É assim o nosso programa. E o nosso intuito é o quê? Tirar um pouco esse peso. Você vai apanhar hoje pra tirar um pouco. Você tira um pouco, gente, desse peso, essas crises políticas, essa situação toda que o país está passando. Deus me livre. Não é verdade? Ah, Alex? Não, melhor coisa. Então, hoje melhor eu acredito coisa. Que o nosso intuito é justamente trazer o quê? Informação, sim. Atualidade, sim. Porém, um pouco mais de descontração e leveza. E esse é o papel aí de Lilian Galvão e Alex no programa Entre Nós. Então será uma honra ter o espectador aí, né? Esse programa maravilhoso do nosso amigo Júnior aí em pauta, sendo o nosso espectador também. Que bom. Alex, convida também você, vai. Falando até que você está acabando o nosso programa. Quase. Pois é. Está quase, a diretora está ali. Você levantar essa mão aí... Não, a diretora... A diretora está dali, gente, vocês não têm noção. Ah. Já falei, diretora, vamos fazer um protesto? Vamos fazer um protesto aqui, não é? Não, diretora, 10 minutos não dá, não. Não me convide mais. Eu quero aproveitar vocês aqui para falar que é importante a NET, sim, com a qualidade da TVR, sim, nos colocar no, na linha do HD também. Sim, eu, é acho que, eu acho que inclusive os assinantes aqui, os assinantes de NET, deveriam fazer essa reclamação lá na NET em relação a, tipo, coloca a TVR no 523 ou no 526, onde que é 26, né? Pra gente estar no HD também. HD. Tem que estar também. E nós vamos ganhar essa esse pedido aí. Esse pedido nós vamos ganhar, porque a televisão tem qualidade. Eu vou falar que a TVR, ela tem toda uma razão de existir por passar tanta regionalidade, sim, né, e informação e de suma importância para a comunidade regional. Muitas vezes nós temos TV aberta local aqui, mas espaços pequenos, seja ela TV Globo, SBT mesmo aqui localmente, né? A própria Record, mas que os espaços delas não são tão grandes como o nosso, que é 24 horas falando de informação local. 24 né? horas cobrindo os eventos, cobrindo a região. E valorizando, mais de 20 cidades, né, Júlio? Valorizando nossa cultura, nossos talentos. Agora, tudo. É evidente que a NET, a direção lá na NET de São Paulo, vai ter que abrir isso. Não tem como ficar só no 16. A qualidade dos nossos equipamentos são compatíveis, sim, então. Primeiro certinho, mundo, né? É merecido. E outro, nós queremos mostrar também a nossa cuts, né? No HD, não, eu não quero, né, não. No Raul. Eu você vou estar fazer massa Full HD. Corrida. É, Full HD ela não vai poder fazer. Olha só, Júnior, é isso que eu passo todo dia, gente, então, no programa. Ele me humilha, quanto ele me ofende. Você, isto tudo e muito mais você pode conferir no programa Entre Nós. Entre Nós. Com Alex Ruivo e Lilian Galvão, sim, ou Lilian Galvão e Alex Ruivo. Eu diria que seria Lilia Pavão, né? Mas tudo bem, mas vamos chamar de Galvão mesmo, né? Eu quero agradecer imensamente, porque a diretora fez assim. Alex, muito obrigado, foi um prazer tê-lo novamente aqui, sabe da admiração que eu tenho pelo seu trabalho. Esse homem aqui, gente, tem uma oratória muito bonita. Sim. Eu achei que ele fosse até um pastor, né? Como ele é. Mas não deixa de ser, porque ele é ministro na igreja. Sim, sim. A elegância também. Meninas, vou avisar. Bem, viu? Esposa, cuida mesmo. Vai assistir
50 tons de cinza, mais não sei o que aí. Eu falei de pastor, você falou de 50 tons de cinza. É lindo, hein? Parabéns. Meninas, vem conhecer Júlio pessoalmente. Fica aqui, é gato. Ai, falei, tô leve. Tá, gente do céu. Obrigada pelo carinho. Foi uma honra. Deus abençoe muito obrigada, você. Obrigada, obrigada, obrigada. Foi um prazer conhecê-la, viu? Conhecê-la assim, atenta no trabalho, no, junto com o Alex. Desejo o maior sucesso do mundo. Obrigado a você, só, viu? Só. E vê se vem com uma calça mais limpa da próxima vez. Pois é, pegou poeira da construção. Gente, enquanto eu fico aqui, um breve intervalo e voltamos já. Cabem dezenas de horas de quimioterapia. Aqui, uma estrutura com capacidade para atender centenas de crianças. Aqui, cabem os medicamentos de que elas precisam. E aqui, cabem você e a sua solidariedade. Participe da promoção Acelera Gepass. Você ajuda a salvar a vida de centenas de crianças. E ainda concorre a um Hyundai HB20 Zero. Compre seu cupom no Gepass até dia 29 de abril. Toda a renda será revertida para o hospital. Participe! Em pauta aqui de volta. E você que nos acompanha, assiste TVR, sabe que é hora de ficar por dentro de tudo que acontece em nossa região. Vamos para a agenda regional. No próximo dia 10 de março, em Itapetininga, Cláudio Zoli, que tem visitado todo o país com a turnê do seu mais recente álbum, Amar Amanhecer, se apresenta no SESI às 8 da noite com o espetáculo que traz a essência de seu trabalho, revelando os elementos de suas raízes, do soul ao jazz, vocalizações e swings característicos, acompanhados dos acordes de guitarra que se tornaram sua assinatura. A entrada é gratuita. Em Sorocaba, também no dia 10, charme, empoderamento e atitude como premissas do quarteto feminino Musadelic. A sonoridade da banda foi influenciada pelo soul de Joss Stone, Etta James e Aretha Franklin. O show acontece no SESC Unidade Sorocaba e a entrada é gratuita. Ficou por dentro? Anotou? Acompanhe. TVR sempre prestigiando o que há de melhor em nossa região para que você possa conferir de perto e aplaudir os talentos da nossa terra, da nossa gente, da nossa região. Falar em talentos, a nossa terra, nossa região, eu estou aqui com mais um talento. Doug Zwins. Que chique, hein? Prazer recebê-lo aqui. Tamo junto. Para quem não conhece, como a grande maioria já conhece, ele é apresentador, diretor da rádio... Fritura, eu pago os boletos, né? Fritura, eu pago os boletos. E a Fritura, o maior sucesso. Graças a Deus, né? Graças a Deus. Já está há 16 anos aí, a gente teve a sorte de ser a primeira rádio web do Brasil. Primeira do Brasil? A primeira do Brasil. Então, até onde eu fui pesquisar, eu acho que a gente foi a primeira do Brasil mesmo. E isso tudo começou no seu quarto? Começou no meu quarto, no corredor de casa, com o cachorro latindo, telhado com goteira. Começou completamente sem pretensão nenhuma. Tanto é que eu tinha outro trabalho na época. Eu trabalhava num provedor de internet. Uhum, então já tinha noção. E daí, na época, estava surgindo essa tecnologia do streaming, né? Que é o conteúdo de áudio e vídeo pela internet.
E na época eu peguei e falei para um rapaz que trabalhava comigo lá, o Gessé, falei, puta, Gessé, vamos criar uma rádio na internet, colocar uns áudios lá, como se fosse uma rádio. Ele, vamos. Falei para ele, dá um nome para a rádio. Ele, Rádio Fritura. E por que Fritura? Foi a primeira reação que eu tive na hora que ele falou, porque não foi eu que criei esse nome. Uhum. Eu achei uma porcaria esse nome, na verdade. Falei, mas Rádio Fritura, Gessé, mas por que Rádio Fritura? Não, porque a gente traz a galera, a gente entrevista, pode fritar as pessoas. E vocês fritam mesmo? Hoje em dia a gente tá meio de boa. Hoje mas a gente já fritaram bastante. Já teve épocas lá que convidado saia chorando do estúdio. Hoje a gente tá mais tranquilão hoje. E falando em convidado, convidados na Rádio Fritura, já passou por ali Ari Toledo, é isso? Ari Toledo. Alessandra Maestrini. Fez a Bozena lá do Toma Lá da Cá. O Rapa já foi. O Rapa. Inimigos da HP. Vai uma galerinha legal lá. Rádio chegou a um número de ouvintes, de rádio ouvintes assim, ou web ouvintes, monstruoso. A gente hoje em dia, Júlio, uma coisa que eu até hoje eu fico assustado, né? A gente tem uma média de visitação no site de mais de 4 milhões de acessos. 4 milhões? 4 milhões de acessos. É um negócio que até hoje, depois de 16 anos, eu fico muito assustado com isso ainda. Quantos apresentadores tem rádio? Hoje em dia tem o Fritura, que é o principal programa lá, a gente é em 7, né? Mas na rádio, em geral, tem programa de esportes, tem programa musical, ao todo são mais de 30 pessoas. Vocês levaram até políticos na época da eleição, o pessoal. O Olímpio tava lá esses dias lá. Então, né? Vários candidatos, todo mundo já, e fritaram mesmo, né? Apesar de a gente estar mais light hoje em dia, porque eu acho que a gente não pode perder muito a essência. Tá fazendo sucesso hoje em dia é porque tem essa diferenciação. Mas a gente pega muito mais leve. Né? A gente pega hoje em dia mais leve, mas não deixa ainda. A gente não deixou para trás aquela essência do de pegar um pouquinho mais pesado. Tem um pouquinho. Tem uma sementinha ali ainda. Tá, e você falou que são 30 apresentadores, tudo. 30 mais ou menos no mesmo estilo, mesmo jeito, pegaram a onda, como é que foi? Não, o pessoal mais retardado é a gente lá mesmo, do Fritura. Que o Fritura rola de segunda a sexta, das 2 às 4. É o principal programa da rádio. A rádio nasceu por causa desse programa, na verdade. Você também tem parceria com o Senac, é isso? A gente tem uma parceria com o Senac, né? O Senac, aliás, um abraço aí pra galera do Senac. Hoje em dia é considerado um dos melhores cursos de rádio, né? É do Senac. Hoje em dia não mais porque o Senac agora tem um estúdio muito legal lá, que os alunos treinam, mas até ano retrasado os alunos iam até a rádio, né? Para ter a aula no equipamento, para conhecer o estúdio, uma rádio e tal. Então passou muita gente bacana lá. E toda essa técnica do Senac, com a sua história da rádio, quando você olha assim no retrovisor, você imaginou que chegaria a esse ponto? Eu jamais imaginava. Eu acho, Júnior, que se eu tivesse imaginado, eu acho que não teria dado certo. Porque foi tudo muito gradativo, foi tudo muito... foi acontecendo tudo aos poucos. Então, se eu tivesse planejado isso, eu acho que não teria chegado onde chegou, não. E hoje, você está exclusivamente com a rádio ou tem mais outras atividades? Olha, a rádio já ocupa muito tempo já da minha vida. Para dirigir uma rádio hoje? É complicado, ocupa muito tempo. É muito gostoso de fazer, né? Não tem esse trabalho. A gente ficou com o programa Fritura na TV por 4 anos. Então, assim, TV é um negócio, você sabe, dá muito trabalho de fazer. A rádio não, a rádio é mais gostoso. Você sentou lá, você fez e tem menos trabalho do que TV. Mas mesmo assim, os bastidores, né, de dirigir uma rádio é muito trabalhoso. Tá. Você paga boleto, né? Tem tanta boleto. Coisa assim pra tá organizando, vendo. Eu pergunto, já aconteceu muita coisa engraçada por lá também, já não teve? Já aconteceu até briga dentro do estúdio. Já. Sério? Já. Como é que foi isso? Pode contar pra gente? Foi a briga entre dois integrantes do programa que... Porque pra você, pra fazer parte do programa ali, você tem que meio que deixar a sua vida pessoal meio de lado. Uhum. E você não pode dar a bola e pegar a pilha, porque a gente leva muito a nossa vida pessoal no ar. Então era um integrante novo que tava lá uma semana, 2 semanas, ele não conseguiu se adequar a esse ritmo nosso e saiu meio que na mão no estúdio. Deve ter no YouTube isso daí até. Então você passa por cada história maravilhosa assim, engraçada. Já dá um livro ou não? Putz, eu acho que dá, hein, Júnior? Tá, me conta mais um detalhe. Para as pessoas que não ouviram a Fritura ainda e estão vendo a nossa entrevista, estão assistindo aqui o nosso Doug, é isso?
assistindo, como é que os caras podem, como é que a galera pode sintonizar a fritura? Olha, hoje tem várias maneiras de você sintonizar. A nossa missão é dominar o mundo. A gente tem duas missões. Uma é fazer você perder 2 horas da sua vida ouvindo lá o Fritura ou outros programas e dominar o mundo. Então a gente está em todos os aplicativos, todas as celular, Tuning, tudo. No Tuning. Você pode baixar o aplicativo da rádio, você pode entrar no site radiofritura.com. No Facebook. Hoje nós estamos em sinal aberto, 107.1. Então tem várias maneiras de você perder 2 horinhas da sua vida ouvindo a gente. E o que o nosso telespectador ganha em ouvir a Fritura? Ganha, assim, de conteúdo? Ó, uma pergunta muito difícil. Ou essa, é uma terapia? Eu não sei, não, viu? Essa pergunta é nova. É, mas a gente procura levar lá, né? Assim, a gente tá brincando aqui, então, mas a gente procura levar lá, às vezes, um tema... Eu vou dar um exemplo pra você. A gente entrevistou lá uma psicóloga que ela tinha uma especialidade. Ela cuidava das famílias que tinham parente que teve câncer. Uhum. Então, aí você vê, você leva um tema desse pra um programa de humor, pô, mas será que casa? É um negócio muito pesado. Terminou a entrevista, ela falou assim, isso foi muito legal. Terminou a entrevista, ela falou, olha, eu já fui em várias rádios, vários programas, nunca ninguém conseguiu levar um tema tão sério e tão pesado de uma maneira leve e divertida. Que bom. E isso é o que conta, na verdade, pra gente. Isso é muito bacana. Esses temas culturais, pontuais, também é muito importante para a comunidade. Quanto mais local hoje, como a TV é local, a rádio é uma coisa local, sim, que conta nessa história, está crescendo. É. A tendência disso é crescer cada vez mais. Você pode passar mais ou menos a agenda da rádio, a programação para esse semestre, para esse ano aí? Olha, a gente tem a nossa programação lá, a Rádio 24 Horas, né? Lógico. A gente começa o dia com o jornalismo, apresentado pelo Marcel Sinó, com o Marcos Batista. E aí, no decorrer do dia, tem o Fritura, que é o principal programa da rádio, que é das 2 às 4, segunda a sexta. Tem programas musicais, tem programa de moda da Netomé, tem muita coisa legal, muita coisa bacana. Se não agradar um estilo de público, vai agradar outro. Isso com certeza. E tem muita coisa bacana aí de convidado que vai pintar por aí nesse ano. Quero agradecer muito sua participação. Obrigado, eu tinha muita inveja de ver as pessoas aqui. Eu falei, pô, um dia eu vou nesse programa chique aí. Se Deus quiser, você está aqui o dia, e chique é cada um que faz o bem. Isso é que é nobre hoje em dia, e o Brasil está precisando de bastante coisa nobre. Exatamente. O cenário aqui, onde as pessoas ouvem a Fritura, assistem a TVR e têm expectativa de vida, de amor, de alegria. E você é um talento aqui também nosso. Teve coragem, ousadia e é um vencedor. Muito obrigado e eu quero você lá no Fritura, hein? Vamos lá, vamos ser fritos. Vamos lá. Obrigado. Gente, com esse carinho, com essa alegria, o programa de hoje super animado, mostrando o talento que Sorocaba tem para com a comunicação. E você é testemunha disso, acompanha de perto. Nós queremos agradecer a sua audiência, o seu carinho. Me ajuda aqui agora, doutor Pé. Pois não. Ponto final na edição Ponto de final. Hoje. Até a próxima. Se Deus quiser, continue com a boa e bela programação da TVR, a TV que mais cresce na região. Valeu mais uma vez. Obrigado.